O candidato à reeleição, o governador Geraldo Alckmin, do PSDB, foi multado em R$ 4.000 pelo Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo por fazer propaganda eleitoral em templos religiosos. A legislação proíbe a propaganda em bens de uso comum, o que inclui igrejas. Pela manhã, Alckmin compareceu à abertura do terceiro Salão Internacional Gospel na capital paulista. Logo depois, Alckmin visitou a cidade de Praia Grande, no litoral. Ele defendeu a ampliação do número de estâncias turísticas no estado e disse que irá investir no turismo para gerar mais empregos. Encaminhada pela orla, Alckmin destacou a importância do turismo também como lazer, entretenimento e saúde. O candidato Paulo Scaff, do PMDB, também esteve em cidades da Baixada Santista nesta quinta-feira. O empresário fez uma caminhada no Guarujá e em seguida pegou a balsa para Santos. Scaff prometeu construir em 4 anos um túnel para melhorar a travessia entre as duas cidades. A travessia de balsa, que custa R$ 9,70 por veículo, costuma ter problemas de filas há anos e passou por um novo reajuste de valor neste ano. O candidato anunciou também que planeja construir 2 postos de assistência médica especializada e um hospital na Baixada Santista.